Boa noite a todos. Boa noite. Mais uma vez eu volto aqui. Acho que está mais cheio hoje do que no, em dezembro. Dezembro vocês estavam tudo passeando, né? Tá bom. Mais uma vez o Mário me convida para eu voltar aqui a Jana de Ângeles para a gente conversar um pouquinho sobre os motivos que nos levam à nossa evolução espiritual. Como que nós temos clareza desses motivos, como observá-los para que nós façamos uma jornada mais tranquila. E eu pensei em começar com vocês falando sobre Chico Xavier, porque Chico é incansável, né? E Chico teve um período da vida dele que ele foi para os Estados Unidos. Ele fez 7 psicografias junto com outro médium que se chamava Valdo Vieira. E Emmanuel já tinha advertido Chico que Valdo Vieira não permaneceria na doutrina espírita. Chico até tentou conversar com a mãe de Valdo, ver se a mãe conseguia, né, convencer o filho. Mas a mãe disse para Chico: não, Chico, imagina, Valdo vai continuar dentro da doutrina. Mas Emmanuel já havia avisado, né? Então, vejam que até Emmanuel havia avisado, Chico tentou contornar, mas as pessoas fazem as suas escolhas, não é? São ouvidas pelas suas decisões, mesmo diante da presença de Chico Xavier, ou seja, que não garante iluminação, né, gente? A nossa iluminação é garantida pelas nossas próprias decisões. Não porque nós caminhamos com esse ou aquele ou lemos isso ou aquilo. A leitura, obviamente, nos auxilia. A leitura nos ampara, nos orienta, nos esclarece, mas a vontade é nossa, né? Não existe leitura que a gente possa comer e daí nós termos um ímpeto de agir diferente. Tem que ser a partir das nossas consciências, não é? Assim foi com Valdo Vieira e Chico. Nesse momento, eles estão nos Estados Unidos, em Nova York, para ser mais precisa, lançando um dos livros da psicografia conjunta dos dois, quando, em uma noite de autógrafos, Valdo Vieira conhece uma moça muito bonita. Ele se apaixona pela moça, se enlaça com ela e os dois vão dos Estados Unidos para o Japão. Simples assim. Só que a gente está falando de anos 60, né? 60, 70. E Valdo Vieira simplesmente foi para o Japão com essa moça que ele conheceu e deixou Chico nos Estados Unidos. Só que Valdo Vieira era responsável pelo caixa. Então todo o dinheiro ficava com Valdo. Ou seja, Chico ficou nos Estados Unidos, literalmente com uma mão na frente e outra atrás, não é? Esperando da providência divina algo que pudesse orientar os seus passos. E foi exatamente o que aconteceu. Um belo dia, Valdo estava caminhando na rua nos Estados Unidos, voltando para o hotel em que ele estava, que naquela época nem era tão caro assim como é hoje em dia. E daí, naquele momento, ele tem uma reflexão e começa a falar com Jesus. E ele tem essa conversinha com Jesus. Ele fala: Jesus, se o seu propósito para mim nos Estados Unidos é me transformar num mendigo, tudo bem, eu aceito, mas fique claro que não é o meu desejo. Né? Então, ele se submete, talvez, àquilo que a espiritualidade maior estivesse destinando para ele, mas ele deixa claro que não é muito o que ele queria, não. Nesse momento que ele faz essa prece com Jesus, para um carro. Diz que para um carro maravilhoso do lado de Chico Xavier. E mais maravilhosa, então, é a mulher que sai de dentro desse carro. Toda bonita, bem vestida, cheia de joias. E ela começa a falar com Chico no inglês muito rápido. E Chico falava inglês, mas não era só para sempre, né? Aí ele olha para a mulher e fala assim para ela: speak slow, please. Pela mãozinha já dá para perceber, né? Tipo, fala devagar, por favor, porque ele estava entendendo vírgula da mulher, né? Aí ela deu uma respirada e começou a falar mais calmamente com o Chico, que ela havia recebido uma graça, a qual ela havia pedido para Deus. E ela havia se comprometido a ajudar o primeiro mendigo que ela visse na rua. Era o Chico. Imagina o jeitinho do mineiro, né? Imagina o jeitinho do mineiro. Aí diz que ele ficou assim, né? Estupefato. A mulher colocou o Chico dentro do carro, levou ele até o hotel, pagou 6 meses de diária, 6 meses para ele. E foi-se embora, deixou ali um dinheiro simbólico para que Chico conseguisse sobreviver. E diária completa, gente. Café da manhã, almoço e janta. Não era diária meia boca, não. Só café da manhã. Era tudo, era completo, né? Aí Chico, o que ele fez? Conversou com o dono do hotel e trocou 2 meses da diária por um telefonema.
um telefonema para o Brasil, porque não tinha chip de celular, né? Nem tinha celular. Então ele trocou 2 meses por um telefonema e ele ligou para Minas, lá em Uberaba, onde era o centro de que ele fazia parte. E falou pro pessoal lá, né? Falou assim, gente, ó, tô aqui nessa situação, faz uma vaquinha, dá uma cotizada aí e manda uma passagem para eu ir embora. Mais ou menos o que acontece em casa espírita. Né? A gente sai catando, né, gente? Faz a pizza, faz um encontro fraterno para a instituição se manter. Não mudou muito, continua a mesma história. E Chico então volta para o Brasil. Daí eu fico pensando, se Chico Xavier, que era Chico Xavier, tinha que passar pelos seus altos e baixos, não é? Tinha que passar pelas suas provações, por que que a gente não vai passar? Não é? Por que que a providência divina vai olhar para assim, você, bonitão, não vai passar por esse tipo de provação. Você está isento de passar por sofrimento. Tem como não, né, gente? Então, dentro da doutrina espírita, nós entendemos que não existem privilegiados. Existe justiça, como a psicografia que foi lida agora, não é? Houve uma moça, ela desencarnou numa situação difícil, mas ela estava cumprindo um roteiro reencarnacionista. Ela estava quitando débitos com a lei divina. Tudo bem que existiam outras pessoas que estavam se endividando, mas ela estava quitando. E foi bem a frase que teve assim do meio para o final, que fala que o escândalo há de vir, mas ai daquele por quem o escândalo vier. Então, às vezes, na nossa vida, há de vir um sacode, mas ai daquele por quem o sacode vem. Beneficiado é aquele que é sacudido. Traduzindo em miúdos, esse ensinamento quer dizer isso, né? Então, algumas vezes, nós precisamos de alguns momentos na nossa reencarnação para que nós possamos despertar, para que nós possamos fazer escolhas mais felizes. Não é que isto seja uma regra absoluta, não é? Porque senão a justiça divina, ela seria impingida para a gente através da dor, não é? Mas somos nós que muitas vezes não abrimos as nossas consciências. Aí, como diz João Luiz, um amigo palestrante lá de Cachoeira Paulista, que talvez vocês conheçam, se não conhece, tem que conhecer, João é ótimo. João fala assim, que a doutrina espírita, ela vai mandando aviso para a gente, porque ela é gentil, ela é delicada. Então, ela manda um avisinho, ela manda um convite. É um amigo que fala, uma rádio fraterna que a gente escuta, não é? Uma palestra que a gente assiste. Às vezes é um encontro num supermercado, uma cena da vida que a gente vê na rua, só que a gente não desperta. Então, a gente fica esperando que a vida nos convide a uma transformação, quase que um outdoor. Aí, no outdoor da nossa frente, você fala, ah, entendi, agora é o momento para eu mudar. Só que esse outdoor vem acompanhado da sacudidela. E, geralmente, essa sacudida chama dor. Está lá no livro dos Espíritos, quando os Espíritos dizem a Kardec que a dor é a ferramenta última de instrução das pessoas. Última, gente. Não é a ferramenta primeira, segunda, secundária, terciária. É a última das ferramentas para que nós possamos nos despertar. Por isso que eu falei que a regra não é absoluta. A gente pode escolher diferente. Nós podemos nos motivar diferente. Mas aí, o questionamento é nosso. A escolha é nossa. Porque evoluir, todos estamos aqui com esse propósito, não é? Jesus não veio para que nós tivéssemos vida eterna, não é a fala? Para que nós tivéssemos vida eterna em abundância, para que nós nos despertássemos, então, ele veio para dar a sacudida. Agora, a partir daí, evoluir em quê? É uma resposta que nós temos que dar para nós mesmos, a partir das nossas reflexões. Naquilo em que eu preciso evoluir, talvez não seja naquilo em que vocês precisam. Por isso que nós necessitamos parar, pensar, refletir, para que nós não fiquemos de joguetes da materialidade. Porque hoje estamos vivendo tempos de transição planetária, não é? Que nós sabemos, a Gênesis já nos advertiu. Lá na Gênesis eu gosto dessa chamada que os Espíritos dão, parece filme de Hollywood. Eis que os tempos são chegados, está escrito na Gênesis. Ou seja, quem viver verá, às vezes assim, né? Eis que os tempos são chegados. Só que a Gênesis foi escrita lá pelos idos de 1700, os tempos já eram chegados lá, ou muito antes de lá. Os tempos da transformação começaram a ser anunciados pela vinda de Jesus. Então, Jesus é o ícone do começo da transformação planetária. Agora a gente está no olho do furacão, entendeu? A movimentação. Então, Jesus anunciou aquilo que viria, que seria a sacudida moral.
não só o regurgitar físico da terra, que ainda não é um organismo geológico maduro, mas os convites à transformação moral. Seriam eles que nos motivariam a fazer escolhas mais conscientes. Vamos pensar na historinha de Chico? O que que ele conversa com Jesus? Olha, Jesus, se o seu propósito é me fazer um mendigo, estou dentro, mandar o que eu quero, não. Chico não entendia ainda ali naquele momento o propósito de Deus para ele naquela sua estada nos Estados Unidos. Então, quando ele nos passa essa lição, e Chico, tão maravilhoso que era, ele dizia assim: das minhas obras, são só 507 livros. Pouco, dá para a gente ler nessa reencarnação, viu, gente? Se pegar um por mês, dá para vencer, né? Então ele fala: peguem os meus livros, não leiam apenas como romance, mas como ensinos, estudos, aprendizado. Porque aí não é a vida das pessoas passando nas histórias? Não é a vida delas? A gente não se identifica com as histórias que nós lemos? Então, olha como a espiritualidade é maravilhosa. Eu não preciso tropeçar. Eu não preciso passar pela dor. Eu não preciso dormir. Eu posso ser despertada antes pelo exemplo de outras pessoas, pelo convite, e o convite é para todos, para que nós possamos realmente nos apercebermos como um espírito em evolução, que está aqui nesta terra material de passagem. E que, segundo Emmanuel ainda, a terra é um rascunho imperfeito do plano espiritual. Pense. A terra é um rascunho imperfeito do plano espiritual. Nós não encontramos coisas bonitas na Terra? Não tem. Vocês moram em Batuba, gente. Vocês são privilegiados, né? Eu desci 2 horas. Hoje eu encontrei uma amiga de colégio que eu não vi, imagina. Colégio? Eu estou com 46 anos, está quanto dentro? Perguntar para alguém que sabe de matemática, melhor que eu, né? Então, sabe, colégio eu tinha 15, 17 anos. Só faz 30 anos que a gente não se vê. E ela me reconheceu, ficou um tanto feliz, que eu falei: gente, se ela me reconheceu, eu não mudei quase nada. Eu falei: nossa, nem salve, jura? E o pior, não a reconheci, Flávia, perdão. Ela falou assim: oi, Paula, é você? E eu assim, com aquela cara. Eu falei: será que é de palestra espírita? Será que é ex-aluno? Você fica assim, né? Enlouquecida. E ela falou assim: eu levei 4 horas para vir de São Paulo até aqui. Eu falei: nossa, eu levei só 2. Vocês moram aqui. Entende a diferença? Né? Então, muitas vezes, quando nós vivemos uma situação, a gente ignora os seus benefícios. Não é verdade, gente? Olha a natureza de Ubatuba. Quem que pode ter criado isso? Nós conseguimos criar uma flor? Se eu falar agora, eu vou criar uma flor, vou dar um jeito, né? Pode até ser que tenha um computador que consiga prototipar uma flor. Ele transforma a matéria. Mas criar a flor na essência de Jesus é possível? Não, né? Eu desci para Ubatuba hoje. Três borboletas azuis ficaram brincando em cima dos carros. Aí eu brinquei com o Beto, é claro que está acompanhando a gente, né? Tinha uns 10 carros, mas eu tive a impressão que era só meu, que elas estavam interessadas. E as três vieram brincando, um azul maravilhoso. Eu consigo criar uma borboleta? Não, né? Eu consigo criar um ser humano? Não dá, né, gente? Precisa ainda de Deus para que essas coisas elas aconteçam na nossa vida. Olha como Deus é grandioso, Ele nos dá os instrumentos da evolução. E muitas vezes a gente não observa o quão bons são esses instrumentos e o quão na nossa mão eles estão. Porque às vezes a gente acha que a grama do vizinho é sempre mais verde, né? Vai conviver com o vizinho. Precisa ser uma semana, não. Convive com o vizinho 3 dias. Fala: ó, vou voltar para minha grama. Porque, embora parca e pouca, acho que ela ainda é melhor do que a grama do vizinho. Não é? Nós somos seres humanos da comparação. Muito embora isso, algumas vezes, nos motiva a continuar caminhando, a continuar seguindo, a continuar andando, não é assim? Embora os nossos motivos humanos ainda sejam frágeis, nós precisamos ter motivos espirituais. Os nossos motivos humanos, eu li uma pesquisa, até falei para o Mário que eu ia compartilhar com vocês, é uma pesquisa da neurociência que estuda como que o homem se motiva. Por quais vieses o homem moderno hoje se motiva? A perseguir os seus objetivos, correr atrás dos seus desejos, ir atrás dos seus sonhos, concretizar os seus ideais. E os motivos são 5, foram reduzidos. Um dos motivos é status, ou seja, as pessoas procuram alcançar o que desejam por status. E o que que é o status, gente? Não é ser bababã, né? Não é estar melhor que o outro. Ainda não é orgulho e egoísmo? É um viés, então, ainda torto, né?
embora a espiritualidade compreenda, é necessário porque nós vivemos esta necessidade, mas pode ser que nós consigamos sublimar, não é? Não preciso somente querer as coisas para parecer ter o que tenho, mas será que eu estou feliz com o que tenho? Será que eu sou grato pelo que tenho? Então não basta status, mas é uma pesquisa. E nós sabemos que nós somos pessoas que muitas vezes conquistamos as coisas por status, não é? Para que nós possamos ter, está tudo certo. Nós só não podemos agarrar, nós só não podemos nos tornar dependentes. Status, certeza eu gosto mais. Diz que certeza também é um grande mobilizador do homem. Então certeza tem segurança, não é? Aí eu fico pensando na espiritualidade, livros de Chico Xavier. Eu tenho segurança quando eu leio. Eu olho e falo, isso aqui é certo, isso aqui aconteceu, isso aqui é verídico, isso aqui é verdade. Não tem como a gente discordar, não é assim? E por que esses livros eles são maravilhosos para a gente? Porque eles nos dão a certeza da continuidade da nossa existência. A gente está aqui de passagem, mas a gente volta para o lado espiritual. E como que a gente volta, gente? O pessoal da rádio pode falar também, porque vai aqui, né? Por inspiração eu consigo compreender. Pensa aí. Como que nós desencarnamos? Se eu sou uma pessoa carniça, como que eu desencarno? Carniça, gente, né? Lembra do livro dos Espíritos? A nossa natureza não dá saltos, não. Não é no estalar de dedos que eu me torno um espírito puro, que dá um espírito de primeira ordem, né? Não é, não. Hoje a gente é um pouco de zombeteiro, a gente é um pouco de impuro, não é? Sabe qual é o maior veículo de zombetice que existe hoje na atualidade? Vocês conhecem qual seja? Não? WhatsApp. Não é? WhatsApp é o veículo da zombetice. Você zombeta a vida dos outros, enche o saco, faz uma graça, tira um sarro. É um veículo, muitas vezes, da imperfeição, mas também pode ajudar. Então, a certeza que os livros de Chico nos trazem, que nós estamos aqui de passagem e voltamos para o nosso verdadeiro lar. Alguém quer voltar agora? Gente, tô com medo. Vocês ficaram duros assim. Que voltar agora significa desencarnar. Olha o aqui, ó. Mas que rápido. Não! Ainda tem muito pra gente lutar, não é? E quando nós voltarmos, que nós voltemos com a nossa mochilinha mais cheia, né? Que nós voltemos com as nossas conquistas da nossa mochilinha. E Chico nos diz que isso é possível. Tem um livro da Safra, André Luiz, Chico Xavier, que se chama Ação e Reação. Tem um capítulo que é o número 32, se chama Débito Aliviado. Amo este título. Débito, que a pessoa nasceu devendo, como todos nós. Mas teve abatimento, né, gente? Não é igual carnê? Não é? Você compra 10 prestações, mas a loja fala assim, você pagar antes, tem um abatimento. Então, nós estamos aqui nessa reencarnação, nosso carnê. Vai que a gente consegue um abatimento, dependendo das nossas atitudes, não é? Nesse livro, qual é a história que André Luiz nos apresenta? Através de uma visita que ele fez com o mentor espiritual a um centro espírita. Não podia ser lugar diferente, né? Você está no centro espírita? Você está? Você vem aqui? Deve também, igual eu. Né? Então, se a gente vem, gente, parte desse princípio. Deus, não nego, pago agora, não é quando puder, né? E daí, na ação em reação, tem uma personagem que se chama Martim. E Martim era um filho de um senhor de escravos, com uma escrava. E esse senhor de escravos, de todos os filhos que ele havia tido, e foram vários, né? Ele mandava vender os filhos. Porque naquela época era comum, não é? Os senhores de engenhos não adotavam todos os seus filhos. Eles tinham os filhos com as escravas e mandavam vender. Porém, com o Martim foi diferente. Logo que ele viu aquele menino, ele se apaixonou-se pelo menino. Ele falou, esse daí não vendo, não. Martim foi criado dentro da casa grande. Martim foi instruído, teve professores. Martim recebeu o mesmo nome do pai. Então, o nome do pai era Martim também. Martim, na casa dos 22 anos, trabalhava junto com o pai, ajudava o pai na fazenda. E aquele homem havia até ficado melhor, porque ele era carniça. Valeu muita coisa, né? Mas ele ficava melhor, porque descobriram um afeto diferente ali naquele seu filho, não é? Só que na casa dos 22 anos... O pai de Martim, né, que já tinha seus 40, Martim tinha 22, o pai de Martim contrai novas núpcias, ele se casa. E ele se casa com uma moça jovem ou velha? Jovem. Jovem, porque para ter pimenta na história não podia ser jovem há mais tempo, tinha que ser jovem há menos tempo, né?
se casa com uma moça da mesma idade de Martim. Já entenderam que não vai dar certo, né? Então ele se casa com uma moça da mesma idade de Martim. Ela casa-se por interesse. E obviamente que ela viu Martim desavisado, jovem, na flor da idade. Ela começou a jogar um verdinho para Martim e Martim caiu. Nick e Martim caiu, eles armaram um plano: matar o pai, ficar com seu dinheiro e viajar para a Europa. Martim, seduzido, desatento, não é? Talvez estivesse ali já envolvido a energias espirituais mais densas e pouco felizes, arquitetou o plano com ela, então, que eles matariam o pai e eles fugiriam para a Europa. Foi o que fizeram. Compraram os seguranças que o pai tinha e, numa determinada noite, atearam fogo à cama do pai, logo em seguida viajando para a Europa. Aquela época, gente, não tinha perícia criminal, né, para descobrir. Hoje talvez fosse mais fácil, mas naquele período não. E os dois foram para a Europa. A felicidade de Martim durou 2 anos, porque ele era uma pessoa boa. E a sua consciência começou a ficar culpada, culpada. Ele se lembrava do pai, dos momentos bons que tivera, da adoção, da fraternidade, do afeto, de todos os momentos bons que ele havia tido com o pai. E a sua consciência, então, abre uma chaga. E neste momento, no mundo espiritual, o pai, em tormentas, descobre que fora o filho que lhe mandara matar junto com aquela moça. Pronto. Eis que ele volta a um sentimento mais baixo, o pai, de vingança. Ele começa a querer cobrar de Martim a atitude que ele havia tido, porque não compreende o filho. Havia amado o filho como nenhum outro. Havia dado para ele bom do melhor, havia instruído, criado dentro da casa grande, com as melhores comidas e melhores roupas. Como que o filho o traíra, não é? Falibilidades humanas, né, gente? Falências humanas. Mas o pai não entendeu aquilo naquele momento e aproximou-se do filho, que já estava com a consciência culpada, vibração mais baixa. E o menino começa, então, a dar mostras de alucinação. Na verdade, ele não se entendia que ele estava num momento mediunizado, não é? Mas aquela moça que o amava verdadeiramente o largou sozinho, óbvio. O largou sozinho, foi-se embora com o resto de dinheiro que ele ainda tinha e ele vem a desencarnar na própria Europa sozinho. Tendo ido para o mundo espiritual, ele cai nas mãos do pai, junto com outros espíritos que, obviamente, não eram seus afetos e favoritos. E passa ali alguns momentos de dificuldade, até que ele reencarna trabalhador de casa espírita. Quando ele reencarna trabalhador de casa espírita, ele fazia tudo na casa espírita. Porque quem trabalha em casa espírita sabe, né? Você frita o peixe, olha o gato, limpa o chão, cozinha, não é? Arrecada, faça sacola, faz de tudo, né? Ele fazia de tudo. E daí, no mundo espiritual, André Luiz olhava aquela cena junto do mentor. E ele falava, gente, como as pessoas amam o Martim. Por quê? Encarnados e desencarnados oravam por ele. Porque ele era uma pessoa extremamente boa. Ele atendia os aflitos, ouvia os necessitados, arrecadava roupa para aqueles que nada tinham, fazia atendimento fraterno, dava sopa, ou seja, Martim se desdobrava e ainda trabalhava. E tinha 2 filhos que criava sozinho, porque a mulher o havia abandonado. E na espiritualidade, muitos espíritos que haviam sido auxiliados por ele oravam por Martim. E vendo o mentor espiritual que acompanhava André Luiz, iam até ele e falavam: abata os débitos de Martim. Olha, gente, débito abatido então por intercessão divina. Martim estava conquistando seus méritos ali. Mas quantas pessoas não intercediam por ele? Faziam preces por ele, não é? E o mentor espiritual explicava para André Luiz que ele estava se redimindo da outra reencarnação, a qual ele havia escolhido de forma infeliz aquelas atitudes que nós acabamos de narrar para vocês. E aqueles 2 espíritos que ele criava sozinho, e Martim, por viés, né? Ele era adoecido, ele tinha algumas chagas no corpo que tratava com constância. Os seus 2 filhos eram seu pai e a moça com quem ele havia fugido para a Europa. E o título deste capítulo é Débito Abatido. Ou seja, gente, dá para bater o débito, não dá? Dá para bater. Mas naquele momento, o que Martim ganhou? Consciência. Então nós podemos ter a certeza que, se nós abrirmos a nossa consciência, nós não precisamos passar pelas vicissitudes as quais foram contratadas no nosso reencarne
pode ser que a gente consiga um abatimentozinho, não é? Então, isso é uma das motivações que nos levam a seguir a certeza de que nós estamos aqui plantando dias melhores, para que nós possamos ter colheitas mais felizes, não é? Uma das outras motivações humanas é relacionamentos. Nós somos pessoas de relacionamento, nós somos pessoas de convívio. Alguém aqui aguenta viver sozinho? Para sempre? Você viu a cabeça dele? Mas que rápido ele fez assim. Mas cara, já pensou dela? Nunca vou trabalhar. A gente não consegue viver sozinho. Dentro de teorias terapêuticas, nos dizem ainda que nós nos reconhecemos humanos porque convivemos com outros seres humanos, gente. Se nós não convivêssemos com outros seres humanos, seríamos bestiais. Não é assim? Tarzan, Mogli, o Menino Lobo, tem umas historinhas assim, daqueles que são criados na floresta, às vezes tem aquelas atitudes animalizadas. Nós precisamos de outros seres humanos para que nós nos humanizemos também. Sabe por quê? Porque os sentimentos que nós temos, eles se traduzem em comportamentos se nós temos esses comportamentos. Não funciona assim, não? Por exemplo, piedade. Se eu falar piedade agora, entra aqui, ela entra, materializada. Piedade é um ser humano? Não, né? Se eu falar solidariedade, solidariedade é uma pessoa? Fala solidariedade, vem agora, apresente-se para essas pessoas. Existe? Não existe, né? Amor, se eu falasse amor, materialize-se agora. O amor existe materializado enquanto pessoa? De carne e osso? Não. Mas como que ele existe na nossa vida, gente? Só assim? Só assim? Como que esses sentimentos existem na nossa vida? Só se o quê? O que é essa mãozinha? Conta essa mãozinha para mim. Só se a gente trocar. Esses sentimentos só existem se eu tiver comportamentos de piedade, se eu tiver comportamentos de solidariedade, se eu tiver atitudes amoráveis. As outras pessoas vão olhar e vão reconhecer que aquilo é uma atitude boa, logo eu posso me espelhar. Qual foi o maior espelho encarnado que nós tivemos? Não foi Jesus? Que está lá no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo Homem de Bem, não é assim? Que tem 17 itens que nós temos que conquistar, e ainda a espiritualidade diz assim, terminamos em 17, mas tem mais, viu? É que a gente não dá conta de compreender todos na escala evolutiva que nós estamos. Então, aqueles é um prenúncio da nossa evolução. Gente, se a gente conseguir o primeiro mal é mata, ótimo já, não é? Mas são através das nossas atitudes que outras pessoas reconhecem que elas podem ser boas, reconhecem que elas podem mudar de comportamento, reconhecem que elas podem fazer diferente. Chico Xavier não diz isso pra gente? Ele fala que a oratória convence, porque ela é bonita, envolve os corações, dilata as consciências, mas o que que arrasta? O gesto. O exemplo, a atitude, o gesto. Né? Então, aquilo que muitas vezes arrasta uma pessoa, evita que ela se comprometa, faça com que ela reflita, são os nossos comportamentos, as nossas atitudes. Então, a partir do momento que nós nos modificamos, já que vivemos uma vida de relacionamento, nós podemos fazer o quê? Incomodar o outro, para que ele se modifique também. Através das nossas atitudes, das melhores palavras que nós tivemos, nós podemos fazer com que as pessoas olhem para a gente e falem, nossa, está diferente. Não é assim? Parece que você está mais tranquilo, você está mais calmo. E você espírita agora, parece que você só vai lá? Vocês escutam isso? Não? Parece que agora vocês são frequentes, vai lá na sua cama para o centro espírita também? Já ouviram isso? Né? Então, quando você trabalha muito no centro espírita, as pessoas às vezes ainda não compreendem. Eu não digo que isso é possessão, é carência mesmo. Né? Então, assim, já vai para o centro espírita? Leva sua cama então para ele. É carência, tipo, dá atenção para mim também? Não só para o centro espírita, a gente tem que se dividir, não é? Em mil e um comportamentos. Então, quando nós mudamos os nossos comportamentos, as pessoas observam, gente. Vocês já não ouviram isso, não? De pessoas próximas que falaram para você, nossa, parece que está diferente. Se fosse outro tempo, você teria feito isso e aquilo. E às vezes a gente até se envergonha, fala, nossa, graças a Deus que eu faço hoje só 80%, porque eu fazia 100%. Né? Já faço só 80%, fazia 100%. Então, nós vamos nos modificando. É para isso que se prestam as nossas reencarnações. Para que nós possamos ter atitudes diferentes, não é? Amoráveis, piedosas, caridosas, perdoando os outros. O BIP de Jesus, benevolência, indulgência, perdão.
Isso só existe se nós somos benevolentes, indulgentes e perdoamos os outros. Senão não existe no mundo das coisas. Então, o que, que nos motiva? Status, coitado, estamos lutando, né? Certeza, relacionamento, aí tem mais alguns, não é? Autonomia. O que, que é este A de autonomia? Poder escolher, verbo, livre-arbítrio, não é? Poder escolher com consciência. Gente, evoluir é para todos, com consciência é para poucos. Por que, que eu digo isso? No livro No Mundo Maior, Emmanuel, no prefácio, porque quem escreve junto com Chico é André, mas Emmanuel faz o prefácio. Cada prefácio de Emmanuel, você já sabe, né? Senta que ela vem uma lição. E tem um trechinho que Emmanuel diz assim: hoje, neste exato momento que estamos aqui, estão desencarnando pessoas. Verdade ou não? Então, estão desencarnando pessoas nas Américas como um todo. Então, estão desencarnando pessoas nos Estados Unidos, aqui neste Brasil, na América Central, estão desencarnando pessoas. Estão desencarnando pessoas no Japão, não é? Na Oceania, na Ásia, na Índia, na África. Estão desencarnando pessoas, a todos os momentos. Das pessoas que desencarnam, continua Emmanuel, ele diz assim: poucas conseguem a sublimação. A maior parte delas continua como se homens pequenos fossem animalizados no seu processo humanizatório. Gente, é para ficar com 15 pulgas atrás da orelha, de cada orelha. Porque ele diz que poucas conseguem a sublimação. A gente precisa entender o que é esse verbo, né? Sublimação, este nome. O que é sublimar? O que a gente entende por sublimar algo? Sublimar um desejo. Sublimar. É conseguir fazer o que com ele? Rádio, pode pensar aqui que a gente caqueta. Sublimar, alcançar, mais ou menos. Pode ser, vou pegar, alcançar um estado diferente, né? Sublimar é alcançar um estado diferente. Como assim? Nós somos movidos por desejos e necessidades, não é? Desejos e necessidades. As nossas necessidades reais, gente, são poucas e básicas. Para sobreviver, a gente tem necessidade de quê? Comer, beber, dormir, relacionar-se. Mas para que isso exista, eu preciso trabalhar, não é? Para manter a vida que eu quero ter. O problema é o que entra o desejo, né? Porque às vezes já é suficiente, mas eu quero mais, eu quero mais, eu quero mais. Sublimar é educar o desejo, é educar este querer mais. É compreender que tudo me é lícito, como diria Paulo Apóstolo, mas nem tudo me convém, não é? Só me convém algumas coisas para a minha evolução espiritual. Eu quero tanto, mas será que é lícito? Você deve? Você pode? Uma tríade da terapia: querer, dever e poder. Eu quero. Aí você analisa, mas eu devo? Será que posso? Se três baterem, mas baterem conscientemente, vá atrás do seu querer. Se não bater, gente, recua. Né? Recua. Então, eu quero muito alguma coisa. Será que eu posso? Eu tenho condições de conseguir? Ou eu vou fazer um esforço desnecessário para esse desejo que é passageiro? É passageiro, ele vai embora, não é? Direi minha terapeuta em uma sessão anos atrás o seguinte: quando você tem um desejo, as mulheres também me dizem que eu vou falar agora nesse momento, quando a gente tem um desejo insatisfeito, tem algumas coisas que sublimam esse desejo insatisfeito da gente. Uma das coisas se chama sacolinha de loja. Sublima no seu... Gente, sacolinha de loja é terapêutica. Você está mal, acabado, caído, deprimido, descontente, infeliz, jururu, não é? Você entra na lojinha, você sai com uma sacolinha, de uma presilha ao shorts. Não dá muito ânimo, né, gente? Não dá? Dá um negócio, né? Você sai quase que levitando, como no nosso lar, né? Problema depois, né, gente? Que a conta continua, mas a insatisfação permanece junto à conta. A sacolinha não cura, não é assim? Então, ó, eu quis muito. Será que eu necessitava verdadeiramente? Será que eu devia? Será que eu precisava? Então, a gente precisa fazer esse círculo virtuoso, quase, para que nós possamos responder aos nossos desejos, se eles são justos ou se eles são injustos. Porque algumas vezes eles são comprometedores. Igual o desejo de Martim, ele teve um desejo. Ah, vou viver com essa moça. Ele pensou?
Se ele tivesse feito essa reflexão, gente, eu desejo, quero muito. Posso? Ele podia ou não podia? Não. Acabou, não podia. Acabou a tríade dele ali, ó. Ah, então ele não podia e ele nem devia. Então nós vemos que muitas vezes a gente esquece o dever e o poder e a gente vai ali, ó, atrás do querer. O querer não dialoga com as nossas necessidades. As nossas necessidades são básicas. O querer é o salseiro. Aí Jesus nos fala que nós temos boas e más paixões, não é assim? Então existem bons e maus quereres. Resta que nós avaliemos. Aí eu tenho o poder de decisão, de escolha. Aí está a nossa autonomia. Então nós podemos decidir, a gente pode até escolher errado, não é? Se a gente não avalia, não pondera conscientemente, a gente pode até escolher errado. E depois o que, que vem? Ação e reação, não é? Aí vem a cobrança. E a maior das cobranças e a mais dolorida não é de terceiros, é da nossa consciência, não é? É da nossa consciência. Então nós estamos aqui para ganhar essa maturidade espiritual. Então olha quantas coisas nos mobilizam, gente, a caminhar, não é? Status ainda não aumentam lá, certeza, relacionamentos, autonomia e jogo justo. O que, que é jogo justo? Jesus jogou um jogo justo com a gente? Ele prometeu alguma coisa que ele não conseguiria cumprir? Nada, né? Tudo que Jesus se propôs, ele se propôs e fez. A gente que dá essa guerada, né, gente? Muitas vezes a gente se propõe, nós nos propomos a reencarnar. Mas o trajeto é longo, né? Aí de vez em quando a gente pega uns desviozinhos. Então a espiritualidade joga honestíssimo com a gente. Se nós fôssemos mais próximos à espiritualidade, eles nos auxiliariam nesta honestidade espiritual para conosco mesmos. É que de vez em quando a gente é bem rebeldinho, né? A gente é rebelde, a gente não escuta, a gente não ouve, a gente bate o pé, não é? E daí nós não ouvimos os nossos mentores espirituais. Você fala, gente, essa mediunidade não ficar ouvindo espírito agora, toda hora? Espíritos se comunicam conosco através de outros espíritos, pode ser reencarnado mesmo. Chico Xavier não dizia que um homem melhora à medida que ele convive com outro homem? Não é assim? Então, de vez em quando a gente recebe um conselho de uma pessoa próxima, naquele momento você quer dar na cara dessa pessoa. Você não tem isso? Não, sou eu? Sou eu, sou tão evoluída assim? Terceira ordem, quase caindo para a quarta, não é? Então você está lá, né? Naquele momento. Existe uma pessoa intuída por um amigo da espiritualidade, olha para você e fala assim, faz isso não, deixa mais leve. Ih, não briga com essa pessoa não. Perdoa, porque não é com você. A gente fala. Aí eu vou lembrar da Marina Ferri. Em um dos estudos que nós fizemos, ela falava assim, quem perdoa não esquece, porque você não tem Alzheimer. Graças a Deus. Né? Então, quem perdoa não esquece. Não é para você esquecer. É para você ressignificar. É para você olhar para aquele momento de uma forma diferente. A cada dia um pouquinho, né, gente? Então, se nós fomos ofendidos em alguma coisa, dá para eu olhar para a pessoa e falar, vem cá, me abraça agora. No estado evolutivo que eu estou, não dou conta ainda não. Agora, pode ser que eu olhe de longe. Passa um tempo, eu já olho e falo, é. Passa mais um pouco de tempo, você fala, tudo bem. Passa mais um pouco de tempo, você fala, oi. Passa mais um pouco de tempo, você fala assim, a gente brigou por quê mesmo? A gente nem lembra mais, né? Então nós precisamos, muitas vezes, olhar para aqueles momentos dando outro significado para eles. Afinal de contas, existe alguma flor que se cheire sentada aqui nessa sala? Ninguém, né? Ninguém quer flor que se cheire, gente. Está todo mundo no mesmo nível evolutivo, recebendo a mesma oportunidade de desenvolver as suas faculdades morais, recebendo a mesma oportunidade de progresso. Olha Jesus falando para Chico, Chico, vou te mandar ajuda, viu? Mas você vai ter que parecer mendigo. Ele fala, ah, mendigo não quero ser não. Mas na hora que a moça parou com o carro, Chico falou, mendigo em 3, 2, 1, mendigo. Sou mendigo agora, nesse momento, quer que eu seja? Agora você. Então, Deus escreve certo por linhas retas. A gente que entorta. Né? Deus escreve certo por linhas retas. A gente que entorta, pega atalho, desvio, não é? Se equivoca. Aí Deus fala, calma, respira, vai mais uma vez. E olha que hoje nós estamos recebendo chances de progredir mais amiudamente. Porque eu me lembro na minha época de adolescência que eu lia Zíbia Gasparetto. Todo mundo leu Zíbia, né? Se não leu, merece.
Meu Amor Venceu, Esmeralda, Matuto, Laços Eternos. Se vocês são chororões como eu sou, eu começava a ler com lenço e terminava. Porque aquilo envolve, emociona, né? Aí eu me lembro que quando eu li O Amor Venceu, 626 páginas, se não me engano, a batela desse tamanho, ali tinha pelo menos 5 reencarnações. E um desencarne, reencarne, reencarne, desencarne, começa no Egito e termina no Brasil. Vocês sabem que termina aqui, né? A história acaba aqui no Brasil. Mas eram muitas reencarnações, as pessoas se reencontrando. Eu sei que nós também estamos vivendo da mesma forma. Mas muitas vezes hoje, gente, nós fazemos alguma coisa, dali a 2 minutos, a nossa consciência já está sendo chamada à tona mais uma vez, não é? Parece que o movimento está mais rápido, não está? Não é tsunami que mudou o eixo do globo. São só 3 milésimos de segundos em diferença temporal. Muito pouco, a gente nem percebe isso. Será que a gente não está mais evoluindo, não? Eu gosto de crer nisso. Eu acho que nós estamos um pouquinho mais evoluídos, um pouquinho mais, caminhando para essa sublimação dos nossos quereres, educando os nossos baixos instintos e más paixões, porque parece que nós estamos um pouquinho mais despertos, um pouquinho mais despertos, um pouquinho mais atentos, não é? Então não é o tempo que passa mais rápido, somos nós que já estamos nessa migração espiritual de muitas reencarnações. A gente está ficando esperto, não é? A gente não quer mais tropeçar, porque a gente sabe o que o tropeço vai nos oferecer. E olha que de vez em quando a gente ainda cai, é humano. Emmanuel também fala neste introito do No Mundo Maior: havereis de cair, mas eleva-te, porque a subida é certa. Olha que certeza que ele nos dá, a gente vai dar umas tropeçadas, mas levanta, porque subir, ou seja, evoluir, é certo para nós, não é? Tudo bem, no livro Roteiro, Emmanuel ainda com Chico, ele diz o seguinte: o cachorro para nós guarda uma distância evolutiva, não guarda? O nosso cachorrinho para a gente está uma distância, é um caminho aí para ele, né? Emmanuel diz assim: é esta a mesma distância que estamos da angelitude. Cachorro para a gente para os anjos, né? Mas como que a gente consegue ascender então? Se estamos mais conscientes. Já falei aqui no comecinho, o livro dos Espíritos também fala para a gente: adestrando as nossas más paixões, dominando os nossos baixos instintos, educando as nossas sensações mais vulgares e nomenclaturando os nossos sentimentos mais rudes. É autoanálise. E Chico ainda perguntava para Emmanuel: Emmanuel, como que eu faço isso? Autoconhecimento, primeira regra. Eu tenho que me conhecer. Eu tenho que saber quais são os meus gatilhos, gente, que me destemperam. Eu preciso saber. Porque daí, na iminência deles acontecerem, eu posso olhar e falar assim: não, peraí. Deixa eu respirar 20 vezes, se for preciso. Deixa eu sair daqui, se necessário for. Não vou falar com você agora, porque você está no autoconhecimento. Você está nesse processo que eu chamo, de uma forma delicada, de adestramento. Educação é para frente. A gente está num processo de adestramento. Então, autoconhecimento, Chico. Segundo, trabalhe. Porque quando nós estamos trabalhando, nós estamos ocupados com o nosso desenvolvimento, não é, gente? Diria minha avó que cabeça vazia é oficina do diabo. E ele não é uma terceira pessoa, o diabo é a gente mesmo, não precisa contratar serviço de terceiros. A gente dá conta de ser o nosso próprio inferno, não é assim? Não é? Tem um amigo palestrante também, o Gustavo, de Pedro Ramos Melo, que ele fala assim: de vez em quando o nosso obsessor está do nosso lado, de joelho, com a bandeira branca levantada, falando: agora não fui eu. Não põe na minha conta, não, porque agora, ó, juro por Deus, até o obsessor está jurando por Deus, juro por Deus que não fui eu, né? Então trabalhe para que nós não fiquemos à mercê de nós mesmos, das nossas próprias construções mentais, que a nossa mente é enlouquecida, não é não? Eu quero crer que vocês estão aqui há 50 minutos, só prestando atenção no que eu falei e fazendo reflexões acerca do que eu disse. Ninguém deu uma viajada, não, gente? Foi lá, voltou, pensou numa cena, buscou. Não é assim? Então, este exercício é trabalhar, autoconhecer-se para que nós possamos nos educar, trabalhar para que nós possamos, numa obra criadora, contribuir com o progresso nosso, do orbe, daqueles que convivem conosco. Terceira lição: dedique-se ao bem. Três coisas.
coisinha só queimando o pé. Simples, autoconhecimento, trabalho, dedique-se ao bem. E ainda ele é tão carinhoso quando ele fala assim pra gente: quando nós nos dedicamos ao bem, quando nós nos dedicamos ao bem, as provações podem vir nos visitar, as nossas. Mas como elas nos encontram nos dedicando ao próximo, elas, ó, podem fazer a curva e nós podemos ter o nosso débito aliviado, né? Então, quando nós estamos nos dedicando ao bem, nós podemos ter abatimentos da espiritualidade maior. Mas Emmanuel termina para Chico falando o seguinte: Chico, tem um adicional aí. Autoconheça-te, trabalhe sempre, empenhe-se no bem. E para tudo isso, disciplina, disciplina, disciplina. Porque, gente, a gente tem disciplina, não vale nada. Não é não? A prática que leva à perfeição, não nos ensinaram isso? Então é disciplina, disciplina, disciplina. Nós ainda precisamos, sabe aquele tapa-olho de cavalo que ele usa assim, na charrete? É a gente. Graças a Deus que a espiritualidade é quem coloca. Que se ela abre muito, a gente dá uma enlouquecida. Então a gente ainda precisa de limite, não é? Nós precisamos de rédea, nós precisamos de orientação. Muitas das escolhas infelizes que nós não fazemos, graças a Deus, é por medo. Mais por medo e temor do que por esclarecimento. Tá bom, tá dentro da gente essa métrica, para que um dia nós façamos apenas por bondade. Nós façamos apenas porque somos genuínos do querer. Nós vamos fazer apenas porque estamos envolvidos de amor. E daí a gente já está lá, arrumando esses páramos angelicais. Mas para a gente chegar lá, disciplina, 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 não é? E entendamos o seguinte: o processo é que contribui para o destino que nós vamos alcançar. Deixa eu perguntar para vocês, ouvintes, encarnados e desencarnados. Está cheio, né? Quem é que gosta de pescar? Mas pescar a raiz, né? Pescar Nutella, não. Vou explicar o que é pescaria Nutella. Quando você vai naquele estrutário, sabe? Que a fruta praticamente já fica quase que dentro do sapo, pra você levar pra pescar, esperando você, né? Então, pescaria raiz é aquela onda que você vai lá com a sua vara, anzol, pega a minhoca bem rude, gente. Coloca a minhoca do anzol. Eu fui submetida a essa experiência quando era criança. Não que a avó da minha prima me obrigasse, mas que criança, xereta, né? Oh, olha que eu falei que eu queria ir pescar. Misericórdia. Fui. Na beira do riachinho. Aí eu com a minha prima, a gente falava desesperadamente: pode falar em pescaria? Não, né? Então você espanta o bicho. Aí a minha avó ficava mandando: shh, a gente fica quieta, né? E ela falava: coloca a minhoca no anzol. Fala: quem? Eu? Aquele negócio mole, gosmento, né? Aí eu colocava a minhoca e falava: coitadinha, tô matando a bicha. A minha avó: assim não vai dar para pescar nem meio lambari, Paula. Então posso ir embora. Aí eu ia embora de dó da minhoca, né? E lá voltava minha avó no final do dia cheia de lambari. Eu comia o lambari fritinho, sim ou não? Claro, gente, que o meu prato favorito é cheio, entendeu? Não tem assim: ah, qual é o seu prato favorito? Cheio, preferência, né? Aí eu comia o lambarizinho, mas eu não gosto de pescar. Qual é a comparação que eu estou fazendo? Muitos de nós aqui, talvez, não gostemos de pescar, mas a gente gosta do resultado, não é? Quem aqui gosta de peixe? Tem um número bom. E dentre os que levantaram a mãozinha, não gosta de pescar. Não é? Para nós nos sublimarmos, é a mesma coisa de querer o peixe. A sublimação é o nosso peixe. Talvez por isso a simbologia de Jesus, né? O peixe da vida. A gente quer o peixe. Então a gente tem que se submeter ao processo. Então, de vez em quando, gente, é mão no anzol, minhoquinha, barranco e silêncio. Né? Então, nós temos que nos submeter ao processo, porque é o processo que forja o caráter, não é o resultado. O resultado é só a somatória de tudo que te forjou a chegar até lá. Então, motivação maior do que a doutrina espírita apresenta para a gente, de todas essas pessoas, o Martim, que para nós talvez seja desconhecido, não é? Mas se ele conseguiu em uma reencarnação, por que a gente não vai conseguir? Quem nos diz que nós estamos tão distantes assim deste nosso sucesso espiritual? Só nós próprios podemos nos contar isso. E a doutrina nos auxilia de todas as formas possíveis e imaginárias. Eu digo que a doutrina nos cerca de tudo quanto é lá.
que ela tem 5 livros de codificação, são 5 livros, mais a introdução, pequenininho, né? São 5 livros. Na hora que você começa a estudar, como eu escutei que aqui no centro tem os estudos, não é? Então nós temos a Gênese, o Evangelho, Livro dos Espíritos, Médium, Céu e Inferno, não é? Quando você começa a estudar, a lição que está na Gênese, repete no Livro dos Espíritos. Você lê de novo no Céu e Inferno. Está também no Livro dos Médiuns. E tem reprise no Evangelho. Ou seja, a doutrina cerca a gente assim, ó, de tudo quanto é lá. Não tem como desbarrancar a gente. Não tem, entendeu? E estamos todos cercados de bem, de benefício, de bondade, de amor. Basta a gente estender a mãozinha. Porque se a gente não estende a mãozinha, a espiritualidade não pode fazer muito por nós. É o nosso querer que mobiliza as nossas forças. Não é? Lembra da fala? O outro pode nos auxiliar, nos aconselhar, nos amparar, não nos deixar cair. E a escolha de quem? Nossa. Então, para terminar, vou chamar uma poetisa que eu gosto muito, mineira, chamada Cora Coralina. Tenho certeza que vocês não vão esquecer este poema dela, porque ele chama esse poema Minuto. Ele é curtinho. E a Cora dizia o seguinte: não quero faca nem queijo, eu quero é fome. Porque às vezes você tem a faca e o queijo na mão, mas você não tem fome, né? Então, envolvidos pela doutrina espírita, que nós tenhamos fome de evoluir, de progredir, que nós tenhamos fome verdadeira, para que nós possamos fazer da nossa vida um exemplo que há de servir, não só para nós de progresso e de evolução, mas para as pessoas que convivem conosco, as que fazem parte do nosso ciclo de amizades e aquelas que talvez desconhecidas nós encontremos nas ruas, nas praças, nos bancos, supermercados, padarias, farmácias, nos nossos trabalhos, que nós sejamos realmente, como o Chico nos disse, o exemplo que arrasta. E se os desígnios de Deus para nós forem nos transformar em mendigos nessa reencarnação, que seja a ausência de orgulho, que seja a ausência de egoísmo, que seja este processo de evolução espiritual em que nós estamos nos conhecendo, trabalhando para o nosso progresso, empenhados no bem, com disciplina, disciplina e disciplina. Que Deus nos dê cada vez mais oportunidades de progresso e evolução espiritual. Que Jesus derrame sobre nós todas as suas bênçãos de amor, de fortalecimento, de paz de espírito. Que nós tenhamos a certeza de que Deus nos ampara a todos, não existe ninguém aqui desassistido. Que nós possamos ter olhos de ver, ouvidos de ouvir as instruções dos nossos mentores espirituais, que a todos os momentos conduzem os nossos passos, a todos os momentos. Porque nós temos um destino só, evoluir. Ninguém regride em termos de reencarnação, não é? Então que nós evoluamos dentro das leis de amor, que são as leis que nos conectam a Deus, ao princípio divino da nossa criação. Que assim seja, graças a Deus e graças a Jesus.